Me cumprimentar, uma alegria com o Senhor, amém? Amém. Primeiramente, gostaria de agradecer pelo convite estendido pela nosso pastor Jonatas, ali em Conexil, né? E dizer que estou muito feliz, o Senhor tem operado ali na igreja de Conexil. O Senhor tem feito uma grande obra ali, mas eu sei que Conexil é uma cidade que ela tem um grande potencial ainda. Eu sei que ali é um celeiro e que o Senhor vai operar muito ali através da gente, né? Estamos ali. E também gostaria de parabenizar, né, a nossa cidade por esse 22º aniversário. Quer dizer que também eu fiz parte dessa cidade. Estou, né, vendo que, né, passar dos anos está mais chique, né? Está no dia isso aí, né? Mais chique. E, né, parabenizar por esse lindo trabalho que o pastor tem feito, né, ele é funcionário desse ano. E, né, dizer que estou muito feliz, o senhor tem colocado ali como coordenador, né, da mocidade de Nishio. E, como eu já disse, ele tem um grande potencial, né, os irmãos estão orando o trabalho ali, né. O trabalho só tem crescido, o senhor só tem abençoado nossas vidas ali, o senhor tem trabalhado, né, em nossas vidas ali, né, trabalhando através da coordenação. Então, eu estou muito feliz por tudo que o senhor tem feito, né, pela minha vida e por todos que estão ali, né? O Sadraque que lá está no fundo, o Isaac, entendendo, né? Gostaria de ver aqui o tema, né? Vamos estudar hoje. Ora, a fé, Hebreus 11, né? Ora, a fé é o primeiro fundamento das coisas que se esperam e a prova das coisas que não se veem. Então, quando se tratando de fé, né, irmãos, você até não poderia deixar de falar sobre a vida de José. Um jovem que, de tantas adversidades que ele passou, foi vendido pelos seus próprios irmãos, jogado em uma cisterna, depois a cisterna foi vendida como escravo, e depois como escravo foi trabalhar na casa de Potifar. E ali em Potifar ele foi levado ao cárcere por uma acusação injusta, que não era verdadeira. Mas um novo princípio que eu vejo na vida de José é que José era um jovem que ele tinha fé. Ele sabia que aquilo era um trabalhar de Deus na vida dele. Ele era um jovem. E isso eu gostaria de deixar para vocês aqui hoje, jovem. Independente do que você esteja passando, das circunstâncias que você esteja, que você está passando hoje, que você possa fazer assim como José, sempre confiando que Deus é com você, independente da situação que você esteja. Amém? Então, eu vou agradecer essa rica oportunidade em nome de Jesus.